Bem-vindos, bem-vindas. Não se preocupem que a câmera de vocês vai ficar desligada e o som desligado ao longo do espetáculo. O espetáculo dura 50 minutos.
aproximadamente 50 minutos. Eu convido vocês a assistirem com as luzes do ambiente apagadas. Esse é um espetáculo que a gente criou esperando que as pessoas assistissem no escuro. Então, convido realmente você a assistir num lugar escurinho, porque faz toda a diferença. Quando terminar, depois do final do espetáculo, eu vou convidar vocês a abrir as câmeras. Claro que abre as câmeras quem quiser participar de uma conversa breve. Para a gente é muito importante essa conversa, que pode ser breve, como pode ser longa, vai depender aí do fluxo. Mas é muito importante para a gente essa troca com vocês, que teatro ela é diálogo, teatro é troca, né? E o virtual para a gente, então, esse momento depois é muito importante. Só vou pedir, então, quando começar, eu vou começar a abrir as câmeras de vocês um a um. Então, talvez demore um pouquinho, porque é um processo manual aí que eu tenho que ir convidando um a um para abrir a sua câmera. Se você não quiser abrir, se quiser ficar escutando a conversa, evidentemente que você está muito convidado. Tá bom? Bom espetáculo. Tem certeza que era aqui? Era para esperar? O que que era mesmo que queríamos dele? Qual é o nosso papel? O que vamos fazer? Esperar. Esperar para ver o que ele disse. Vamos embora. Nós não podemos. Por quê? Porque estamos esperando o Godot. Tempo nós temos. Ué, então vamos esperar aqui. Até nos sentirmos seguros. E o que faremos? Esperar? Ele disse que Godot virá com toda certeza. Você me disse. O que estamos esperando? Estamos esperando Godot. Thank you.
é que vamos fazer agora? Enquanto esperamos. Enquanto esperamos. E se fizéssemos os exercícios? Os movimentos de alongamentos. De relaxamento. De circunflexão. De relaxamento. Para aquecer. Para distender. Vamos lá. Chega. Estou cansado. Estamos fora de forma. Vamos respirar fundo. Assim mesmo. Não quero mais respirar. Tem razão. Tem razão. Nada a fazer. Tô quase acreditando. Eu fugi disso a vida toda, dizia. Vladimir, seja razoável. Você ainda não fez de tudo na vida. Retomava a luta. Veja só você aqui de volta. Estou? Que bom que voltou. Pensei que tivesse partido para sempre. Eu também. Eu também. Temos que comemorar. Mas como? Levante que eu lhe dou um abraço. Daqui a pouco. Daqui a pouco. Posso saber onde está? Noite. Uma vala. Uma vala? Onde? Logo ali. E eles não bateram em você? Bateram. Mas não muito. Bateram, mas não demais. É, não demais. Os mesmos de sempre? Os de sempre, os de sempre, os de sempre, eu não sei. Às vezes eu fico pensando, Gogô, o que seria de você se não fosse eu esse tempo todo? Você não teria passado de um montinho de ossos nesse exato momento, com toda certeza. E daí? E daí? E daí que é demais para um homem só. Por outro lado, qual a vantagem de pensar nisso agora? É o que eu sempre digo. A gente deveria ter pensado nisso há milênios de anos atrás, em 1900. Chega. Chega. Me ajuda logo a vestir essa porcaria. De mãos dadas, pro lado alto da torre. Éramos os primeiros da fila e gente distinta naquela época. Agora é tarde demais. Não deixariam nem a gente chegar perto. O que você está fazendo? Tirando minhas botas. Foi, nunca aconteceu isso com você? Tirar as botas? Sapatos a gente tira todos os dias. Eu já cansei de explicar.
que você não me escuta? Me ajuda. Dói? Ai, ele quer saber se dói. É, porque tirando você, ninguém sofre. Eu não conto. Queria ver se estivesse no meu lugar. O que você diria? De qualquer modo, você bem que podia fechar o sobreguilha. É verdade. Nunca discute das pequenas coisas. O que você queria? Você sempre espera até o último minuto. Ah, é o último minuto. Custa chegar, mas será maravilhoso. Foi que disse isso. Por que é que você não me ajuda? Às vezes eu até sinto que ele tá vindo. Aí eu fico todo... Como é que diz? Aliviado. E ao mesmo tempo apavorado. Apavorado. Essa agora. Enfim, então... Nada. Deixa eu ver. Não há nada. Lugar encantador. Esplêndido espetáculo. Vamos embora. Não podemos. Por quê? Estamos esperando Godot. É mesmo. Tem certeza de que era aqui? O quê? Que era para esperar. Ele disse perto da árvore. Você tá vendo mais alguma por aqui? É o quê? Um chorão, eu acho. Mas e as folhas? Deve estar morto. Chega de choro, Didi. Talvez não seja a época. Só isso. É que pra mim parece mais um arbusto. Um arbuscudo. Um arbusto. Arbusto. Gogô, você não sabe nem a diferença entre um arbusto e um arbusto e tá querendo ver o quê? Erramos de lugar, é isso? Ele deveria estar aqui. Ele não deu certeza que viria. E se ele não vier? Voltamos amanhã? E depois de amanhã? Talvez. E assim por diante. Até que ele venha. Você é implacável, Bobo. Você é implacável. Já vimos ontem. Não, aí que você se engana. O que fizemos ontem, então, Si? O que é que fizemos ontem? Ontem. O que fizemos ontem, Gugu? Isso que fizemos ontem? Ah, não é possível. Pelo amor de Deus, Gugu. Você por perto, com certeza, nada de certo. Mas por mim estávamos aqui, Didi. Por mim estávamos aqui. Esse lugar te parece familiar? Não foi isso que eu disse. Tudo igual. Tudo igual. Mesma árvore. Mesmo brejão. Mesmo vazio. Mas tem certeza de que era... Hoje à tarde, que era pra vir.
Ele disse sábado. Eu acho. E hoje é sábado, Didi. Hoje... E não seria sexta, não seria segunda-feira? Não é possível, Gogô. Não é possível. Você esquece tudo. Posso estar enganado. Se a gente fechasse os olhos assim só por um instante, tudo bem por você? Tudo bem. Tudo bem. Gogô. Gogô. Estava dormindo, Didi. Eu estava dormindo porque é que você nunca me deixa dormir. Tava me sentindo muito só. Ah, Didi, às vezes... Cansada. Me sentindo só. Tô me sentindo só. Você tá se sentindo só? Tô me sentindo só. Tô cansada. Tô vazia. Tô cansado. Tá cansado. Tô vazio. Vazio. Tô cansado. Às vezes eu fico pensando se não seria melhor se a gente se separasse. Você não iria longe. Então, o que fazemos agora? E se a gente se enforcar? Se enforcar? Um jeito maravilhoso de ter uma ereção. Uma ereção. É por isso que a raiz grita quando é arrancada, sabia disso? Então vamos à forca. Vamos à forca. Mas um galho não dá, Gogô. Um galho? Um galho não dá para confiar. Então vá você primeiro. Não, você primeiro. Você primeiro. Você primeiro. Você primeiro, Didi. Não entendo por quê. Gogô, leve. O galho não quebra. Gogô morto. Didi pesado, o galho quebra, Didi sozinho. Sozinho. Não tinha pensado nisso. Então o que fazemos? Nada. Não fazemos nada. É o mais prudente não fazer nada. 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 Esperar para ver o que ele diz. Quem? Godô. Godô. Isso. Isso. E esperar até nos sentirmos completamente Até nos sentimos completamente seguros. Isso.
Finalmente. O que você está fazendo aí? A mesma coisa que você. Estou aqui admirando a claridade. Não, com as botas. Ah, é claro, é. Eu vou deixá-las ali e vai passar alguém igual a mim, sei lá, parecido, calçando menos, e vai ficar contente. Eu acho que vai ficar contente. Mas você não pode andar descalço. Mas Jesus andava. Jesus! Jesus! Olha o que você está falando. Você não está a fim de se comparar a ele. A vida toda eu me comparei. Só que lá fazia calor e não chovia. É, me crucificavam rápido. Não tem mais nada a fazer aqui. Nem fora daqui. Não fale assim, Gogô. Não fale assim. Você está me olhando. Eu estou te olhando. Está me olhando. Eu sempre te olho. Profundamente me olhando. Profundamente. Estou vendo uma luz no seu olho. É uma luz no meu olho. Uma luz no seu olho. A luz no meu olho. Você gostou? Fale assim, Gogô. Deixa pra lá. Você acha que amanhã vai ser outro dia? E de que jeito? Você não escutou, moleque? Não ouvi. Ele disse que Godot virá, com certeza. Você me diz disso. Então é só a gente esperar aqui. Tá maluco. Tá maluco. Eu tenho que ter um abrigo. Vamos, vai. Que pena que a gente não tem um pedaço de corda. Tem. Vamos embora. Ó, ei, me lembre amanhã de trazer um pedaço de corda. Tá certo. Mas agora vamos, vai. Há quanto tempo que a gente está junto assim, o tempo todo? Hã? Uns 40 anos, eu acho. Você lembra do dia que eu me atirei no Reno? Na colheita das uvas. Isso. Mas foi você que me pescou de volta. Isso está tudo morto e enterrado. As minhas roupas secaram ao sol. Deixa para lá, vai. Vamos, vai. Vem. Espere. Ah, me escute, espere. Com Às frio, vezes eu Gogô. fico me perguntando, sabe, sei lá, se não seria melhor nós termos nos separados, cada um seguir por si. Nós não fomos feitos para seguir a mesma estrada. Será? Não tenho tanta certeza disso. Não dá para ter certeza de nada. Não. Mas podemos nos separar ainda, se você achar melhor. Agora! Agora não vale mais a pena. É, agora não vale mais a pena. Então, sei lá, vamos embora. Não podemos. Porque. Estamos esperando Godot. Ah, é mesmo? É. E você tem certeza que era aqui que era para esperar? Ele disse perto da árvore.
Você está vendo mais alguma? E se ele não vier? Voltamos amanhã. O que vamos fazer? Não há o que fazer. Nada a fazer. Vamos esperar aqui até nos sentirmos seguros. Tô cansado. Tô muito cansado. Quer uma cenoura? Não tem um rabanete? Não. Você abusa dos rabanetes. Comeu os últimos. Tem certeza que era aqui? Que era hoje que era pra vir? Eis o homem colocando nos sapatos a culpa dos pés. Olha aquela ferida. Tá quase infeccionando. E daí? Cadê as suas botas? Deve estar jogado por aí. Você tá me procurando? Sempre tô te procurando. Você sorriu. Sorri. Você tá sorrindo. Eu tô sorrindo. Essa cachorra tá latindo. Minha cachorra tá latindo. Onde você deixou essas botas, Gugu? Deve ter jogado por aí. Por quê? Não me lembro. Não, eu quero dizer, por que que você jogou por aí? Estavam me machucando. Ah. Aqui estão. No mesmo lugar em que você as deixou ontem à tarde. Não são as minhas? Não são as suas. Agora eu não estou te procurando. Eu não te ouvi. Agora eu não estou te procurando. Agora você não está me procurando. Agora eu não estou te procurando. Agora você não está me procurando. Você está séria. Eu tô séria. Você tá séria? Eu tô séria. Você piscou lento. Eu pisquei lento. Percebe? Percebe? Eu acho que eu já entendi o que aconteceu. Tudo isso é muito... Muito claro. Claro como o sol. Alguém pegou as suas e levou as dele. Por quê? Porque não lhe serviam mais. Mas as minhas estavam apertadas. Estavam, mas estavam apertadas para você, não para ele. Estou cansado. Vamos embora? A gente não pode ir embora. Por quê? Estamos esperando o Godot. É mesmo? O que vamos fazer, então? Não há o que fazer. Mas não aguento mais. Quer um rabanete? Só tem isso? Tem rabanete e nabo. E cenoura, não tem mais? Não. Além disso, você abusa das cenouras. Então, me dê um rabanete. Mas é preto. É um rabanete.
Só gosto dos rosados. Você tá cansado de saber? Então você não quer? Só gosto dos rosados. Devolva, então. Vou procurar uma cenoura. Eu acho que isso tá ficando cada vez mais insignificante. Não o suficiente ainda. Se eu conseguisse dormir... Ontem à noite você dormiu, Gugu. Vou tentar. Vamos embora? A gente não pode. Por quê? Estamos esperando o Godot. É mesmo. Tô com frio. Chegamos cedo demais. Chegamos sempre ao cair da noite. É sempre ao cair da noite. Mas a noite não vem. Vamos esperar até que venha. Então será noite. E aí nós poderemos ir embora. Então será dia mais uma vez. Ai, Gugu, essa sua ladainha. Eu já tô por aqui dela. Vou embora. Acha que Deus está me vendo? Quem sabe se você fechar os olhos? Tô com fome. Quer uma cenoura? Não tem outra coisa? Talvez tenha uns nabos. Ah, me dá uma cenoura. Mas isso é um nabo. Desculpa, eu jurava que era cenoura. Espera, deixa eu me procurar. Você deve ter comido a última. Só ficar no nabo. Espera. Pronto, minha cara. Devolve o nabo e aproveita. Não sobrou mais. Eu te fiz uma pergunta. Hã? Você me respondeu? Que tal a cenoura? Adocicada. Melhor assim. Melhor assim. O que você me perguntou mesmo? Não me lembro. Isso me aborrece, Didi. Mas é uma delícia essa cenoura. Ah, espera, eu tô lembrando. Você tá vindo, fala. Tá vindo? Fala. É, não estamos amarrados? Não entendi uma palavra que você disse. Perguntei se estamos amarrados. Amarrados? Amarrados como? Amarrados. Pés e mãos. Mas a quem? Por quem? Ao seu homem. A Godot? Amarrados a Godot? Não. Não. Maneira nenhuma. Ainda não. Esse é o nome dele? Godot? Eu acho que sim. Engraçado. Quanto mais vai, pior fica. Comigo ao contrário. O que quer dizer com isso? Eu vou me acostumando aos poucos. Isso é o contrário. Questão de caráter. De temperamento. Não tem jeito. Não adianta se debater. Somos o que somos. Não adianta se contorcer. Pau que nasce torto. Nada a fazer.
Quer matar? Didi. Oi. Qual é o seu problema? Nenhum. Então, eu vou embora. Eu também. Eu dormi muito. Eu não sei. E onde é que nós vamos? A gente não vai muito longe. A gente vai pra bem longe daqui. Bom? A gente não pode. Por quê? Porque temos que voltar amanhã. Pra quê? Ué, pra esperar Godot. É, é mesmo. Por acaso, ele já não veio? Não. É que agora já tá bem tarde. É, agora tá de noite. Sabe, Didi, e se a gente deixasse pra lá? Deixasse pra lá. Ele nos puniria. Sabe, Gugu, só a árvore vive. O que é? A árvore tá viva. Não, a espécie da árvore. Ah, sei lá. Chorão. Didi. A gente podia se enforcar. Com quê? Uma corda. Tá, que corda? Você tem uma corda? Eu não tenho uma corda. É, então não podemos. Eu tenho o meu cinto. Tá, então você pode tentar. Eu tenho um lugar. Você não disse que a gente tem que voltar amanhã? Diz. Então amanhã a gente traz uma corda decente. Bom? Isso. Didi, eu... Oi. Eu não consigo mais continuar assim. Não consigo mais, assim. Não consigo. Sabe, Gugu, é o que todos dizem. É o que todos dizem. Mas e se a gente se separasse? Talvez fosse melhor. Se a gente se separasse, talvez fosse melhor. Amanhã nos enforcamos. Amanhã. A não ser que Godot venha. Se ele vier. Se vier. Se vier. Seremos salvos. Seremos salvos.
Então vamos? Então vamos. Então vamos. Minhas calças. O quê? Arrume as calças. Tirar as calças? Tirar as calças? Não! Arrume as calças. É mesmo. Arrumar as calças. É. Então vamos embora. Vamos lá. Então vamos embora. Vamos lá. Então vamos embora. Vamos embora. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos embora. Então vamos embora. Vamos lá. Vamos embora. Vamos, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Então vamos embora. Vamos lá. Vamos. Vamos lá. Eu convido a vocês aceitarem aí, abrirem as câmeras. Para a gente é super importante poder conversar um pouquinho. Claro que a gente entende se não for possível. Mas se for possível, vocês. Antônio, Mary. Pode escrever.
É só você aceitar, tem um vai vir. Da hora do. Valeu, moçada. Obrigado quem veio. Jana, um beijo. Terceiro dia da Jana aqui. Bye bye. Salve Bernardo, salve Mariana, salve Vitor, salve Antônio. Pronto? Acho que sim. As outras pessoas. A gente gostaria de ouvir um pouquinho. Ô, Luiz Melo, abre a câmera, Luiz Melo. O Melo tá aí, é? Que tô. Abra uma câmera. Salve, Luiz. O problema não sabe mexer nessas coisas, entendeu? Entendi. Mas você achou, Luiz, você achou. Achei. Muito bom. Não vai ficar esperando o Godot toda a noite inteira. Vai, né? Então, esse é um espaço da gente trocar, escutar um pouquinho vocês, escutar mesmo, impressões, é uma conversa, né, sem nenhuma pretensão de nada, assim, mas a possibilidade de troca que a gente tem, né, nessas condições aqui de Zoom, né, já é tão necessária a troca, né, e a gente, como não tem essa troca energética pessoal, não tem essa troca afetiva do ao vivo, e claro, isso aqui é um híbrido de cinema, audiovisual e teatro, a gente gostaria de escutar muito vocês. Fala um pouquinho do processo para eles ficarem menos inibidos, Tom. Todo mundo com medo. Hoje o processo veio bastante. Isso aqui são 6 meses de processo, né? É um processo que começou com um curso mesmo, né? A gente começou num processo de investigação aí num nível muito pessoal, primeiro, nem tinha ideia da gente fazer nenhum texto. A gente começou num processo de um laboratório chamado Eu Idealizado,
A gente procurando olhar para as nossas idealizações, para os nossos, né? E junto com a técnica mais, né? Então tinha uma dança entre uma técnica teatral e uma investigação pessoal profunda. E aos poucos a gente foi aprofundando na técnica do Meisner, né? Que são jogos de escuta, de troca, de conexão. E aí a gente começou a pesquisar uma cena só. Passamos 2 meses pesquisando uma cena só do Godot. E aí eu tive essa ideia da gente fazer essa montagem. E aí a gente passou mais 3 meses fazendo um recorte, né? A gente fez um recorte muito agudo, vamos dizer assim, né? Porque a gente deixou 2 personagens centrais de fora, que é o, né? Então a gente focou mesmo na história desses 2, do Didi e do Gogô. E estamos agora aqui abrindo para vocês, para escutar um pouquinho. Fala, seu Luiz. Vou começar a falar um pouquinho. Eu vi na semana passada, foi muito interessante. Eu vi no sábado e no domingo e vi hoje novamente. Então, é teatro, apesar de é outro formato, mas tem essa questão de ser ao vivo, né? Acho que vocês mexeram em algumas coisas essa semana, ou eu percebi algumas coisas diferentes, e eu acho que isso é muito legal, né? De quando a gente vê um espetáculo, às vezes, na segunda, na terceira vez, a gente percebe coisas que não tinha visto. Quero dar os parabéns novamente para todos vocês pela condução do Tom e pela entrega do elenco. E hoje me veio uma coisa assim, muito forte de espectros, né? E isso é muito interessante, assim, dentro desse não lugar que foi comentado, né, que a gente até comentou na semana passada, e de todas as angústias existenciais que o texto traz, hoje para mim veio uma ideia de espectro. Então, esse não lugar realmente seria de uma forma, hoje para mim bateu de uma forma ampla mesmo, né, até com a possibilidade de outras dimensões. Então, eu acho que há uma proposta, e hoje bateu mais forte ainda isso, nessa essa sensação de uma outra dimensão, de um outro lugar, que eu acho que é a tua proposta da direção mesmo, né? Enfim, é a terceira vez que eu vejo. Então, assim, o interessante é que... Eu falei assim, pensei, tá? Vou confessar, vou ver um pedacinho. E, porque eu já vi, vou ver um pedacinho. E aí você pega. Aí você tá e você mergulha junto, não existe isso. E aí eu acho que esse ritual da gente apagar as luzes e a gente estar junto com vocês, essa sacralidade que a gente comentou, né? Você não tem ver só um pedacinho de novo. Você tá junto com vocês. Então, muito obrigada, gente, por mais esse presente. Obrigado, Fernanda. Obrigado, Lúcia. Kit, posso pedir para te escutar um pouquinho, Luiz? Eu? Fala, Luiz. Não, eu concordo com a Fernanda. Eu acho que tem impressionante essas experiências que estão sendo feitas. Eu me sinto de uma forma tão íntima, tão próxima. A sensação de você estar fazendo numa pequena sala, isso. Sabe? Retornando àquela coisa do teatro não espetaculoso, né? Mas sim uma troca bastante íntima, direta. Parece que você fica bastante ligado ao texto, né? Aos climas que vai se criando durante transcorrer, né? Por mais que você tenha se colocou alguns recortes, enfim, tira, mas você presta atenção nessa história que está sendo contada aqui nesse momento. Então, o que me impressiona bastante, assim,
E esse espetáculo vem confirmar. Ultimamente eu tenho tido assim, algumas coisas bastante íntimas, sabe? É, como se fossem pequenas salas. Né? Ou se você entrasse dentro de uma caixa, né? Dessa coisa do futuro, e que ficasse só exposto a essas... Esse texto, sabe, entrando, né, pela tua audição, assim, de uma forma bastante generosa, tá? E dando possibilidade de você também ter uma, por mais que você esteja com as imagens, ela não te tira a liberdade da imaginação, né, de colocar isso em um outro cenário, um outro, né, contexto, de você poder viajar nesse espaço. Isso é muito, muito bom. Que lindo ouvir isso, porque eu acho que essa ideia mesmo dessa intimidade, apesar, né, da distância aqui, tem gente no Pará, tem gente na Florianópolis, tem gente no Rio, tem gente em São Paulo, mas a possibilidade do Zoom e o Zoom nesse mundo do close, né, do grande plano, né, ele tem essa potência mesmo. Que bom, que bonito que você percebeu e sentiu essa intimidade que a gente tanto quis que tivesse aí com a gente. Bom, já que você me convocou, então vamos lá. Bom, primeiro, parabéns, assim, realmente a gente fica aqui envolvida com vocês, né, e isso, eu particularmente não tenho problema nenhum com o Zoom, acho gostoso até, né, com essa particularidade, dessa intimidade, acho que são linguagens, né, que a gente pode se aproveitar delas e fazer coisas que às vezes não nos permitem, né, serem feitas na relação de com o teatro, né? Mas não deixa de ter teatralidade, né? Vocês exploram isso de maneira muito bonita, né? E isso, né? Quer dizer, assim, vocês demarcam um território para vocês, né? No sentido de que tipo de imagens que vocês estão escolhendo fazer, né? Tem uma profundidade na intenção das palavras e imagens das palavras, que para mim são super importantes, né? Como isso, assim, né? Nos levar a induzir a ver aquilo que não vemos, né? Que não está presente. Então, minha imaginação percorre, né? outros movimentos, né? Que não estão presentes como imagem, mas em imaginação a partir das imagens das palavras, né? Então, isso é muito bonito, né? Então, e onde eu sinto a presença dessas figuras, né? Assim se faz presente, né? Os corpos e intenções desses intérpretes, né? Vocês fazem uma opção na relação com o texto do Godot, né? É óbvio, né? Quer dizer, assim, no sentido de que ele fica mesmo nesse lugar muito íntimo, né, de percepção e de dor, né, mas sem necessariamente nos levar a um sem saída, né, apesar de ser, né, quer dizer, ele indica isso, né, então, enfim, assim, parabéns, foi muito estimulante ver, né. Então, parabéns mesmo a todos, a todas, né? Que estão envolvidos no projeto, né? Porque tem uma qualidade desse dizer que acho que é importante, né? E desse estar, por exemplo. Eu quero agradecer muito a Kito, que é minha mestrona, que aí eu falo de você, senhora Kito. E a própria, não, e tem coisas inspiradas mesmo, né? Tem momentos de jam, né? Momentos de jam, que sempre foi inspirado na coisa lá do, né, do compêndio. Tem momentos, foi totalmente carregado, totalmente baseado no BMC, totalmente baseado nos órgãos,
né? E no mais, né? No jogo de órgãos, de técnica mesmo. Né? E, os olhares, a gente percebe nos olhares, né? A contenção e as direções. Né? Interessante. A gente fez uma escolha totalmente radical mesmo, de ser pura presença mesmo, né? De não ter. A escolha aqui é de não ter nenhuma psicologização, de ser pura presença, de ser puro estado aqui, né? E não sei se vocês perceberam, tem alguns momentos que eu chamava algum exercício mesmo, né? Eu chamava o exercício da troca ali. Uhum. É um jogo que, os sininhos. Os sininhos são os jogos de repetição que vinham para reavivar a conexão em alguns momentos que eu sentia aqui. A chama podia precisava de um pouquinho mais de conexão foi essa técnica e foi sempre desde o início foi assumido, eu falei para eles eu quero realmente, porque eu sinto que os jogos de repetição do Meisler, eles são altamente beckettianos assim, então eu sempre quis explorar essa intersecção mesmo, né? E hoje eu explorei de montes. Que bom. Parabéns. Obrigado. Beijo. Bom, eu gostaria de primeiramente parabenizar a todos que estavam. Eu achei muito bonito. Eu sou amiga do Vini. E eu achei que foi muito bonito de ver como tá com todos, mesmo completamente dentro do personagem, sendo ao vivo. E. Eu acho que deve ser muito difícil de você manter, assim, ter esse desafio, né, de ter alguma alteração, ter algum problema técnico durante o ao vivo online e todos lidaram perfeitamente, né, com isso e, enfim, eu acho que foi muito, eu achei muito poético também a forma como vocês fizeram a iluminação, a ambientização, e é isso, queria dar parabéns mesmo, foi incrível, gostei muito mesmo, me senti dentro durante o tempo todo. Paizão quer falar alguma coisa? Meu pai está aqui comigo. Eu quero falar uma coisa assim. Pode ser, antes de mais nada, parabéns outra vez. É a terceira vez que eu assisto e cada vez eu fico mais envolvido, cada vez eu fico mais vendo teatro, com aquele contato direto com a presença dos atores e a presença da obra em si. Eu queria fazer uma sugestão meio maluca. Até travou. Eu não me lembro exatamente que momento você... Não, travou. Que momento da peça... Quê? Travou. Fala. Voltou. Em que momento da peça, se falta muito para terminar a peça, o texto original do Becker, porque se está mais ou menos um pouco além da metade, eu acho que seria maravilhoso se a gente estivesse esperando o Godot número 2. A partir do vamos embora, desse mistério, vamos embora, por que a gente não vai embora até o fim? Porque o Godot pode ser que chegue, pode ser que eu fale, vocês estão me enganando, o Godot vai chegar amanhã. Então, eu quero saber o que vai acontecer para frente. Então, a minha sugestão é uma sugestão mesmo, eu sei que é meio agressiva, meio maluca, mas é de fazer um Godot esperando o Godot número 2. Tá bom. Vamos, turma, fazer o número 2?
Dá vontade de fazer só para ter o senhor sempre aqui falando com a gente, com o seu envolvimento, seu amor pelo texto e a sua generosidade de nos dizer, apesar de, né? Apesar de tanta coisa, dá vontade de fazer só para ter o senhor aqui. Nossa! Não, eu tenho uma paixão pelo Beckett absolutamente... não vou dizer que é insana, mas é uma paixão total, não só pelo Beckett dramaturgista, mas pelo Beckett escritor também, um romancista, um poeta. Eu acho que ele é um dos maiores cérebros do mundo moderno. Quando eu falo mundo moderno, é um mundo que vem desde do iluminismo do século XVII até hoje. O Beckett é, talvez, para mim, um dos maiores escritores que a gente teve a felicidade de ter contato com ele. Não, eu quero agradecer você, né, paizão? Porque você que me apresentou o mundo do Beckett. Essa é a segunda peça que eu monto do Beckett. Eu montei o fim de partida. Exatamente. Uma ideia do meu pai. Foi sinistramente uma premonição, porque a gente montou o fim de partida 4 meses antes de rolar o lockdown. E foi... Eu achava que ia rolar um lockdown, uma merda assim, mas daqui a uns anos. E aí rolou 4 meses. Bernardo, posso pedir para te escutar? Bom, sou um pouco tímido para falar, mas enfim, eu vi 2 vezes, essa foi a segunda, né? Eu vi, acho que sábado passado, vi em condições péssimas, vi no celular, no Rio, numa situação difícil, e eu gostei bastante, mas tecnicamente foi mais difícil, porque não aparecia todo mundo, eu tinha que ficar passando a tela, enfim, foi complicado. E hoje eu vi... projetado na televisão, né? Então eu achei muito bom. E hoje deu para, os problemas técnicos que eu tive por minha causa no Rio não rolaram, né? Quer dizer, foi tudo mais ou menos, enfim, natural. E eu achei, alguém falou aí que não tem problema com Zoom, né? Eu tenho muito problema com Zoom. Eu detesto não só ver coisas em Zoom, como participar, né? Tem esse problema do som, você nunca entra outra pessoa no seu lugar, né? Eu acho que vocês lidaram muito bem com isso, né? Dentro das possibilidades, mas eu acho que tem, para mim, o que é mais bacana foi que você conseguiu se apropriar dessa precariedade do Zoom para ressaltar um lado, talvez, do texto, ou não sei o quê, que é o estilhaçamento. E eu achei isso muito bonito, quer dizer, na verdade, você estilhaçou não só o texto, mas você estilhaçou os corpos, quer dizer, são os corpos parciais, não tem nenhum ator com o corpo inteiro, né? É sempre parte do corpo, corpo deformado. Isso tem muito a ver com Beckett, né? Tem aquela coisa da peça da boca, né? Então tem essa ideia de corpos que não são completos, né? Corpos parciais. E eu acho, quer dizer, que você estilhaçou o texto, né? Quer dizer, eu acho que o que está aí... não é exatamente o Godot, é um outro negócio que tem a ver com o Godot, mas que tem mais a ver com essa ideia do estilhaçamento, que eu acho que o Zoom, isso daí é essencial no Zoom, né? O Zoom é o estilhaçamento total, né? Essa impossibilidade de você formar uma coisa una, né? Um negócio completo, né? Essa coisa incompleta, fragmentária, não sei o quê. Eu achei isso muito bonito. Eu acho que tem um efeito plástico, visual muito, muito incrível, entendeu? É uma coisa que parece quase, quer dizer, parece quase obra de exposição, né? Como se fosse uma coisa de videoarte. Isso é meio antiquado, mas enfim, parece que tem um negócio ali que é um trabalho visual e de artes visuais, né? E, enfim, eu achei muito bacana, gostei muito, hoje eu gostei demais. Eu tinha gostado semana passada também, mas foi muito difícil para eu conseguir ver. Ele é feito para assistir. E eu achei bonito isso, achei que tem aí uma tomada de posição em relação ao texto, de
eu acho que não, é ao contrário das outras pessoas, eu acho que não tem muito a ver com o Godot, entendeu? É um outro negócio, e esse outro negócio é muito interessante. Uhum. Mas eu acho que é isso, tem aí uma radicalidade do estilhaçamento, sabe? Dessa coisa como se fossem corpos esquartejados, sabe? E o texto também está esquartejado aí. Tá, isso é interessante. Isso, não tem o que dizer, não. Muito bom, obrigado. Estou totalmente de acordo. Tanto que chama, né, Esperando Godot, Fragmentos. Tem ali são fragmentos mesmo. Assim. O jeito que a gente, até eu acho que é interessante se os autores quiserem falar, assim, né, o jeito que a gente fez esse recorte foi através do afeto. Eu não fiz esse recorte, eu convidei cada ator a escolher um trecho que queria realmente fazer, e aí eu fui simplesmente criando a postura, costurando, dando a ordem, cortando aqui, cortando acolá, mas o primeiro recorte eu quis que viesse pelo afeto, viesse por qual é o texto, qual é o pedaço que vocês gostam, escolham, tragam. E aí os próprios atores foram chegando num comum acordo de que ia ser feito, né? Então, e no final houve um amálgama dramatúrgico estilhaçado mesmo, mas que tem ali suas repetições, né? Quer dizer, eu interferi um pouco na dramaturgia, claro, principalmente em finais e aberturas, assim, mas... É esse coletivo, é um estilhaçamento coletivo. Essa imagem é total. Gente, muitíssimo obrigado. Eu queria chamar uma pessoa que está escondida, Tomás. Ela está falando aí no coisa. Você não fugiu agora, a Beth Gerbitz, que está aí. Ela só está dando palpite escrito. Eu posso fazer, Beth, você pode só falar. Você não precisa perguntar. Se a gente puder te escutar, você não precisa nem abrir sua câmera. É que, gente, vocês estão me ouvindo? Estamos. Sim. Não, é que eu estou num lugar que a internet é péssima. Eu estou em cima de uma montanha e eu achei legal essa história que o Bernardo falou, porque justamente assim, eu estou vendo do celular também, com questões de internet bem complexas aqui, porque sobe e desce, sobe e desce. Mas achei muito interessante mesmo assim, realmente ter essa coisa da fragmentação, mas tem uma coisa muito interessante da imagem e dessa forma, dessa relação que os personagens, apesar de toda essa situação, conseguirem... A gente sente a interação. E, então, assim, achei muito bacana. Assim, e realmente, você começa a ver a imagem, assim, como estava tudo muito atrapalhado, eu achei... Falei, nossa, mas será que eu vou conseguir assistir? Porque me deu um pouco assim, né? Estava tudo um distorcido. Aí eu comecei a perceber... que essa distorção fazia parte também, uhum. E que ela acrescentava ao conteúdo, ao que vocês estavam falando. Então, acabou que eu fui mergulhando, sabe? Eu tive uma certa resistência no começo, uma certa dificuldade, e depois eu fui mergulhando, e esse passeio dos personagens, essa troca que vai acontecendo, que você tem que se reorganizar. Né? Você se reorganiza para ouvir, você se reorganiza para ir criando as relações. Assim. Eu no final, achei bem... Estava bem envolvida. Assim. E aí, quando estava no finalzinho, caiu a internet, queria morrer. Mas daí voltou. Aí voltou. Assim. Mas achei muito legal. E vou puxar a sardinha aqui. Henrique, fiquei muito... assim, emocionada com você, porque eu não conhecia esse seu lado, foi a primeira vez, e, pô, eu fiquei realmente emocionada. Você tem uma coisa da fala, da voz, assim, que eu te olhei por um outro ângulo, assim, então, realmente, eu fiquei tocada pelo seu trabalho,
e claro, de todos, muito bacana, muito bacana. Acho que é isso. Obrigado. É isso que eu falei, isso que o Bernardo fala, dessa palavra, caiu muito bem para mim, essa coisa do estilhaçar, porque isso dá me deu muito essa sensação, assim, mas num bom sentido, não é uma coisa que me agride, não me agride, não tem uma coisa agressiva, ao contrário, mas tem uma coisa, é um estilhaço que, assim, você pensa num vidro naquelas várias partes e você vai vendo a imagem de várias formas, assim, entendeu? Então, eu achei muito legal. Parabéns, gente, parabéns mesmo, muito bacana. Veja se você pode vir amanhã vendo no computador, que aí é uma outra experiência. É, então, se eu chegar em São Paulo, eu vou tentar fazer isso. Se eu conseguir... Engraçado, Beth, essa coisa que você falou de ver no celular, como o Bernardo falou de ver no celular. Eu acho que a semana passada eu comentei isso, a gente também se sente assim, hoje principalmente me senti, não sei quem viu aquele filme Encaixotando Jack, e aí você, parece, a gente vai entrando na caixa e tem horas que a gente tem que, no mínimo, um furo qualquer, passar tudo por aquele furo, sabe? E aí é muito esquisito essa sensação do Zoom. É, para mim, eu acho bem esquisito também, assim, é uma coisa... A gente vai tentar fazer tudo aqui... É que parece uma coisa interplanetária, né? É, a gente é... interplanetário, parece que você está numa nave. É uma nave, praticamente. É, a ideia era criar um espaço mesmo, um espaço... abstrato, não figurativo mesmo. Né? E hoje, obrigado, Bel. Agradecer a Bel, porque a Bel, que está aqui embaixo, dá tchauzinho, Bel. Hoje o parceiro da Bel não pôde vir, ele teve um problema, e aí eu tive que entrar no lugar dele. Então, é difícil para a Bel, nessa situação, pegar um outro colega para... Não teve nada de dificuldade, ao contrário. Olha o grupo de pessoas que tu trouxeste, e que bonito, porque eu também hoje te vi com uma sensibilidade tão diferente. Chega. Não, deixa eu falar um pouquinho. Um não lugar tão bonito e tão bom fazer contigo de outro jeito. E olha, assim, a gente ficou muito trabalhando com a distorção, né? E agora o Bernardo traz essa palavra estilhaçar, né? É maravilhosa, porque aí que está, eu acho que a sabedoria, que é mais do que sabedoria do Tomás, né? Nós somos frutos de um curso, né? De 6 meses, cada um num lugar, com os nossos limites, com as nossas estéticas artísticas também, cada um com a sua, né? E assim, com as suas histórias, e olha você com a sua história, né, Henrique, imensa, aí em São Paulo, né? Eu aqui em Floripa, lá em Belém, lá em São Paulo, e o Tomás conseguiu articular esse caleidoscópio, né? É, tão bonito, justamente eu acho que pelo que o Bernardo trouxe, criando uma estética do estilhaçamento. Eu achava que era da distorção, mas eu acho que tem muito mais a ver uma estética do estilhaçamento, porque ele sabia que ia ter sobreposição de vozes, porque o Zoom faz isso, que ia entrar um cachorro, que ia entrar o sino dele a hora que ele quisesse mostrar, que a gente tem lugares ali que a gente está naufragando, a gente não sabe quem vai falar, e essa é a proposta, a gente está num abismo, numa corda bamba, né? E a gente se joga na palavra e tem que se sustentar na palavra e no volume, e a gente não sabe se está falando muito alto, muito... É tudo um jogo que não é fácil, mas ele tem essa eu acho que é a grande questão do Tomás, realmente, ele está construindo um lugar... É diferente, né? Não são atores profissionais que ele foi lá e escolheu esse e aquele. Somos nós aqui, né? Com as nossas vontades, com as nossas boas vontades, eu costumo dizer. Mas tem sido um processo tão bonito, porque foi muito mais profundo do que isso aqui que a gente está vivendo. Pelo menos para mim foi muito profundo. Então, eu só te agradeço, Henrique. Muito obrigada pela dança de hoje, porque eu sempre acho que é uma dança. Eu que agradeço. Pronto. E aproveitar para agradecer a todo mundo. Melo, que adorei você ter vindo. Mariana, minha sobrinha, pessoas que eu conheço. Né? Eu queria agradecer também. Eu também vou dedar o Henrique, porque ele falou assim: assiste no sábado, porque eu vou dobrar papel.
Entendeu? Ele cobrou, tem que assistir no sábado, né? Não, bom, e olha... né? Mel, e deixa eu te falar que eu comecei a fazer teatro na sua escola em Curitiba, quando eu cheguei em Curitiba, no Acre. No Acre? Ah, que maravilha. E agora você é amigo do Henrique, ele diz, vai, eu vou dobrar com a Bel. Que mundo circular. Eu te agradeço, eu sou um grande fã do seu trabalho, te acho genial, acompanho suas peças. E, então, assim, que bom ter você aqui, generosamente vindo ver o Henrique, com as nossas limitações, mas é uma honra ter você, né? Essa imensidão que você é. Muito obrigada. Não, eu tive a mesma coisa que a Beth também. Eu fiquei surpreso. Falei, o Henrique tá em cena? Como é que é isso? Né? Mas foi um prazer grande, assim. Eu que agradeço vocês. É sempre bom. Me convido e convide sempre para assistir. Está tendo uma programação imensa de coisas muito boas. A gente está tendo a oportunidade de rever pessoas, sabe, Cristiane, Bernardo, enfim, todo esse elenco, mas também jovem. O Tomás fazia tempo que eu não via também. O Henrique, então, nem para falar. Mas é muito bom conhecer seu pai. É. Olha quanta coisa boa. Além desse trabalho incrível. É, exatamente. Exatamente. Eu adorei ter você aqui. Obrigado, gente. Eu obrigado, que agradeço você. Mesmo. Antônio, Quito, Dani, bom, enfim, todo mundo que está por aqui. Fernanda, Beth, não sei se está aí ainda, já saiu. Estou aqui. Está aí na montanha. Delícia. Muito obrigado, gente. Beijo, obrigado. Maravilhoso essa conversa, agradeço demais. Muito obrigado mesmo. Boa noite, atores, fiquem, não vão se embora para a gente falar um pouquinho. E se quiserem, né, divulguem que tem amanhã o último dia. Viu? Ok. Obrigado, ator. Obrigado. Jana, volta amanhã, Jana. Volta amanhã. Valeu, Luiz. Obrigado, Bernardo. Tchau, tchau, gente. Obrigado, obrigado, obrigado. Ali, Mari. Oi. Tio. Tchau, Beth. Bravo! Tchau, tchau. Parabéns, incrível, incrível. Querendo te dar um beijo. Fala beijo. Oi, Clarinha. Essa é minha sobrinha neta, Clara. E adorou as mãos. Eu queria agradecer a todos vocês por poder apresentar uma coisa tão incrível para alguém que não poderia ver se não fosse pelo Zoom. Uau. O Zoom é chato. Tem propostas maravilhosas que a gente consegue aproveitar por ele. Parabéns pelo trabalho, foi incrível. Adorei, foi muito bacana ver todas essas personagens diferentes e personalidades sendo demonstradas. Tio, parabéns. Bacana, parabéns. Valeu. Valeu, obrigado. Obrigado, Maria. Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, seu Marco. Tchau, seu Marco. Até amanhã. Seu Marco, até amanhã. Por favor. Não os tem abandone, fãs, seu pai. Marco. Você tem fãs, pai. Tem fãs. Eu sou fã. O nome do grupo de WhatsApp vai mudar. Não vai ser. Vai ser fãs do seu Marco. Esperando o seu Marcos. Eu vou mudar, eu tenho esse poder lá. Pode mudar. Tô brincando. Então, tchau, paizão. Agora deixa eu conversar com os atores. Tchau, seu Marcos. Tchau, seu Marcos. Foi um prazer, obrigada. Oi, gente. Hoje.